Tô com 1.100.000, tô com 1.100.000, é pra gastar com a mulherada na semana que vem. Tô com 1.100.000, tô com 1.100.000, é pra gastar com a mulherada na semana que vem. Joga dinheiro pra cima. Fazia. Os homens são feitos bom e as mulheres com fome. Vai, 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 vai. Tô com 1.100.000, tô com 1.100.000, é pra gastar com a mulherada na semana.